Bora para mais uma pescaria aqui no Açu de Mendubim, na cidade de Açu, Rio Grande do Norte. Uma parceria aí, ó. Só gente de peso, ó. João Batista e Cícero. Aí conhece. Bora lá, né? Vamos lá. Gasolina. Roubaram a gasolina do motor do homem aqui, ó. Ficamos a pé no meio do lago, ó. Eita. E aí, Cícero, e agora? Fiquemos a pé, fiquemos a nado. Roubaram a gasolina do homem, rapaz. Agora é no remo, não tem jeito. Não tá no remo agora. Agora vai. Ou vai ou racha, né, Cícero? É. Não pode rachar não, porque se rachar afunda, né? Vai arriscar isso aí em gasolina mesmo? Vai voltar no remo, hein? É. Aí, ó. Absurdizão vendo bem. Ó, oh, vidinha mais ou menos, ó. O Cicel chega a tá alegre, ó. Já tá pena. Agarrado com as duas mãos, ó. Tá com medo, Cicel? Com medo foi da outra vez, eu remando. Agora no motor ele tem medo, não. Aí, ó. Precisão mesmo valente, não tem conversa. É o meu primeiro peixinho do dia, ó. Primeiro peixinho do dia. Ficou bem fisgado aqui. É o primeiro do dia, mas tá valendo. Olha o tamanho da criança, ó. Tucunaré. Aqui não tem nem como. Não é pra vida, ó. Vou soltar ele aqui, ó. Vê se dá pra ver daí, ó. Vai te embora, carniça. Oi. Foi pra vida. Tucunaré do lago do Açude, Mendubim, em Açu, Rio Grande do Norte. Se tem o pequenininho, o filhotinho, tem o papai, a mamãe, o vovô, né? Vamos botar o grande agora, ó. Tá vindo, ó, aí, ó. Veio. Valeu. Aqui o bicho. Ah, aqui o bicho. Ah, pulou. Ah, bicho, Bruno. Achei o ninho dos tucunaré. Aí, ó. Já cresceu um pouquinho, ó. Esse aqui já é maior. Esse aqui já é maior. Tá crescendo. Ó, que bonito esse. Esse eu vou até filmar de perto, porque esse é bonito, hein? Olha que tucunaré bonito. Deixa eu só confirmar se tá filmando aqui mesmo. Olha a cor desse tucunaré. Que coisa mais linda. Olha só essa pintura que o bicho tem. A metade do corpo pra trás aí, ó. Hã? Lindo, não é não? Tá crescendo o bichinho. Esse já é maiorzinho um pouco, ó. Dá pra vida.
parreira. Gigante, 2,5 kg esse. Só os monstros do rio hoje. É, tava tudo feito, pelo menos. Tem que dar um zoom pra ele aparecer. Olha que tucunarezinho bonito, hein? A pintor desse bicho. Esse aqui eu vou mandar povo lá de casa, ó. Pessoal do Tocantins, lá do Paraná. Mariazinha, ó. Ó o peixão que o papai pegou, ó. Ó o tamanho do bicho. Oferecer esse peixinho aqui também para um amigo meu lá. Que ele sempre comenta dos vídeos nossos no canal dele lá. O Osvaldo lá de Jardim Alegre. Chefe Osvaldo, chefe escoteiro. Ele tem um canal no YouTube também. Chamado Chefe Guerreiro Osvaldo Rocha. No canal dele ele posta vídeo, é mais assim na vida do campo mesmo, sabe? Arte mateira, campismo, pesca também ele posta lá. Então, Osvaldo, ó, abração. Tamo junto. Olha o tamanho do bicho, ó. Só o gigante hoje. Tchau, obrigado. Viu, bichinho? Ó, esse aqui tem muito lugar que chamam ele de Mariana, de Joana. Ele tem vários nomes. Aqui se chama ele de Bebeu. Bebeu, João, como é que você fala? Não, João Bobo. Mano é besta. É o Jacundá, eu conheço por Jacundá. Beleza? Isso aqui. Aproveitar esse peixinho aqui e oferecer pro pessoal, companheiro nosso de trabalho aí da empresa que a gente está aqui no Rio Grande do Norte, construindo uma linha de transmissão, subestação, pessoal da Engetécnica. Companheiro de trabalho, companheiro de pesca, que igual o Cícero, o João, o Jacó, o Dedé, companheiro de pesca. E o pessoal já está tudo inscrito no canal, assistindo os vídeos nossos, dando uma força lá. E oferecer também para duas biólogas malucas que têm acompanhado a gente em campo ali, tivemos o prazer de conhecer aqui. Maluca no jeito de dizer, mas são gente fina no último grau. Elas trabalham na WSP, a Mari e a Erlen. Para falar no sotaque deles aqui é Erlen. Se fosse falar do jeito lá do Paraná era Erlen. Um abraço, pessoal. Aqui, ó. Olha o tamanho do bicho, ó. Só os brutos hoje para oferecer para os amigos. Valeu. Até mais. Vamos pegar mais.
Olha lá, ó. Olha o tucunaré que o João pegou. Agora sim. Vou filmar mais de perto. Aí, ó. Agora saiu o tucunaré da pescaria, ó. Bichão, bonito, hein? Aí sim, né, João?